Hey, meu nome é Jeff Oliver e seja muito bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal, com aquela série que faz bastante tempo que não dá a cara por aqui, que é o Vainglory News. E hoje, cara, trago uma novidade muito boa. Antes de tudo, corre aqui abaixo e desce o dedo no like, cara. Isso me incentiva bastante a trazer cada vez mais vídeos aqui pro canal. E essa série estava bem desaparecida aqui no canal, então o botão do joinha vai ser um indicador se vocês querem receber mais vídeos nesse formato aqui. Vídeo extra, não é um vídeo que vai se encaixar no cronograma. Sempre que tiver uma novidade relacionada ao Vainglory, eu irei trazer o mais breve possível aqui para vocês no canal. Então vamos tentar bater 1.500 joinhas nesse vídeo. Essa é a meta para que eu possa dar continuidade a essa série, trazendo novidades do mundo do Vainglory aqui para todos vocês. E a novidade de hoje, pai, não pode esperar não, porque, cara, todo mundo já estava esperando por isso há muito tempo, que é relacionado ao 5 contra 5. Calma, ainda não está disponível para vocês jogar, então não precisa ir correndo abrir o jogo. Porém, assim que acabou de anunciar hoje, o link onde você pode fazer a sua inscrição e participar do beta para testar o 5 contra 5 em primeira mão antes de muitos jogadores, antes de ser lançado mundialmente. Por esse motivo que preparei esse vídeo aqui para vocês, para que o máximo de jogadores possa ir lá e testar o beta do 5 contra 5 e também com isso ajudar a Senk, dando um feedback bacana, mostrando onde tem algum problema, algum bug. Isso vai ajudar demais eles no desenvolvimento e na finalização do modo 5 contra 5 para que ele seja lançado mundialmente de forma perfeita, sem nenhum problema. Para realizar sua inscrição é muito fácil, basta ir logo abaixo e clicar aqui no primeiro link na descrição. Chegando lá, você vai digitar o seu e-mail na barra em destaque. E pronto, não precisa fazer mais nada. Assim que o beta estiver disponível, assim que vai informar para você em seu e-mail. Assim que surgir mais notícias relacionadas a esse assunto ou qualquer outro do mundo do Vainglory, irei trazer aqui para o canal para todos vocês. Então é isso, jovens, por favor, não se esqueça de avaliar esse vídeo. Desce o dedo aqui abaixo porque a notícia merece, pai. Rumo a 1.500 likes nesse vídeo. E se for novo no canal, clique no botãozinho de inscrever-se e ative as notificações no sininho para não perder nenhuma futura novidade. Até a próxima e nos vemos em House Unfold. Tchau!